Hoje nós estamos aqui na FEL de Unistars na Post Chiquito para nos reaccionar e para os deportes Alex Schwanger e também para nos ilustrar a situação de FEL com o governo de AVP a manejar deporte e últimos 8 anos, ele guarda negligir, ele guarda abandonar, lubidar. O governo de AVP não dá deporte nenhuma atenção, placa de luta para deporte, não guarda invertir em deporte. Por aqui na é estado como o Chanang tem com uma bala, tem toda luz não a começar a cair, não tem luz. Dem passado, o governo não de MAP a percurar para invertir a placa de luta para deporte, dentro deporte, não se percurar para facilidade não novo, não se percurar para a maioria clube haja luz, pero aqui por aqui deterioro, decadência, caminha com muita por haja motivação para chegar felt, vou de circunstância na aqui, mira a tribuna, mira a luz não conanta, mira a felt. Mira para trás, caminha, ora na mesa, escopa, é bala, não tem um fence, não tem nada. Está triste com um governo por manejar deporte de maneira aqui. Então, nós podemos atender uma reação do ministro Schwengel. Caminha, ele avisa que o governo de AVP, seu governo, lo escapa, luta para deporte. Lagame começar com na escapa, luta para deporte. Na escapa, segundo não, luta para deporte, rincando, luta para deporte, tu entrada de um grupo de um Canadian banknote. Passou para o segundo não, essa aqui estava necessário. Na aba, fia 20 milhões de florins, fez um grupo canadês, e assim entregar luta para deporte, tem um grupo canadês. E 20 milhões de florins aqui, por agora, prestar qualquer banco na Aruba. O que é delta em será? Normalmente, bota firma um contrato para 5 anos. Mike de Mesa, na ano 2010, afirma um contrato com o Canadian Banknote para entregar deporte de grupo canadense para não 5 anos, sino para 15 anos. E contrato será com tour, de tour entrada com loto para deporte para generar apenas 1% de buyback de deporte. Escute bom, se isso aqui está bom para o ministro Schwengel, já que não está na altura de que se trata, para sobre o ministro Schwengel, o ministro Hopi privilegiar. Para sobre este único profissional que porta em duas funções. Este é o único profissional que pode exercer sua função de doctor e manter sua função de ministro no mesmo tempo. De meu caso, eu estava atrás do setor privado. No momento que eu subi lista político, eu me seria entregar meu retiro e perder meu trabalho no setor privado. Ministro Schwengel está mantendo sua função de doctor e está mantendo sua função de ministro. Volviendo back de luta para deporte, é contrato aqui está devastador para deporte. Passou o ministro Schwengel mesmo admitir e confirmar, passou na baia renegociar o contrato. Ora na renegociar o contrato, o ministro Schwengel bem ela anunciar que desde anos aqui, deporte está para roupa mais placa para invertir em deporte. Que bem, para 7 anos largo, o governo aqui a lubidar deporte e não invertir em deporte. Na baia firma um contrato que está desastroso. Deporte a perder, é último 4 anos aqui, 28 milhões de florins. Isso aqui também nesse Schwengel mês a confirmar. O que é a renegociação da outra? Tá? Na visa, o grupo Canadian Banknote, não quer aumentar o subsídio que o deporte está raia. O deporte está raia unicamente 1%, ou o deporte vai um tique mais, mas a câmbio, o grupo canadês aqui está raia mais entrada para o senhor participar ao negócio de sports betting, assim, a competir com o casino. Que o grupo canadês avisa o governo, me dando um nabo, um tique mais placa para o subsídio, passou para o ano passado, apenas 1% da outra vai para deporte e de outra banda não vai participar de sports betting. Com o próximo governo de MAP, nós vamos quebrar o contrato aqui, passou para Naruba mês, loto para deporte, para o ano manejar, tour entrada de loto, mês o ano invertido em deporte. O último ano não aqui, que contrato desastroso com Mike de Mesa firma, eu posso imaginar que está amigo de Mike de Mesa, amigo íntimo, e tempo diretor interino de loto a negociar o contrato. Negociar um contrato bom para o mês, malo para deporte, malo para deportista, não? E depois que ela negociar o contrato como diretor interino, e mês a nombre do mês, general manager de NV que está manejando toda a entrada. Então está lamentável para você mirar a situação que o deportista está passando, a condição que Feld não, na Aruba está, deporte não tem nenhuma atenção, você mira muito, não? Continuamente riba caia, está vendendo rifa. Para poder chegar no fundo, não? Então botar ponto um mês, onde tura placa de loto para deporte vai? Passou para Canadian Banknote, é último 4 anos aqui, a vai com 105 milhões de florins de entrada.